Quais foram as três maiores lições deixadas por Chico Xavier? Segundo a inteligência artificial, Chico Xavier foi um grande líder espiritual e deixou muitas lições valiosas para a humanidade. Entre as várias lições deixadas por Chico Xavier, estão as três maiores delas. Eu vou te revelar essas três maiores lições deixadas por Chico Xavier. Enquanto isso, se inscreva nesse canal. É muito importante, assim você sempre receberá conteúdos que vão te ajudar a viver muito melhor. Chico Xavier foi uma grande personalidade no Brasil e no mundo. Grande médium, escritor, autor de mais de 500 livros. Chico Xavier deixou grandes lições para a humanidade. Entre elas, a inteligência artificial destacou as três maiores lições deixadas por Chico Xavier. A primeira delas é amor e caridade. Chico Xavier acreditava que o amor é a base de todas as coisas e que a caridade é a expressão mais elevada do amor. Ele enfatizava a importância de ajudar os outros, especialmente os menos afortunados, como forma de expressar o amor e a gratidão pela vida. Muitas vezes nós nos esquecemos de estender as mãos e ajudar as pessoas que estão à nossa volta. A caridade é uma expressão muito elevada desse sentimento puro, ensinada também pelo Mestre Jesus. Chico Xavier destaca ainda outras duas grandes lições. A inteligência artificial fez um apanhado de todo o conteúdo disponibilizado na internet em relação a Chico Xavier. E a segunda lição é fé e espiritualidade. Chico Xavier era um homem profundamente espiritual e acreditava que a fé é essencial para uma vida plena e significativa. Ele encorajava as pessoas a buscar uma conexão mais profunda com o divino, independente de sua religião ou crenças pessoais. Chico Xavier nunca defendeu apenas a sua religião. Chico Xavier dizia que toda a religião que tem Jesus como centro e ajuda as pessoas a se elevar como ser humano, faz com que a pessoa seja melhor, é uma religião muito válida. Eu gostaria que você comentasse aqui qual é a sua religião. Eu fico muito curioso para saber qual é a religião que te faz bem. Conta aqui para mim. Assim, a gente vai conhecer todas as pessoas que estão assistindo esse vídeo nesse momento. A terceira grande lição deixada por Chico Xavier é o perdão e a compaixão. Chico Xavier acreditava que o perdão é fundamental para a cura emocional e que a compaixão é a chave para a harmonia e a paz. Ele ensinou que, ao perdoar os outros e a nós mesmos, podemos liberar o ressentimento e a mágoa que nos impede de avançar na vida. Além disso, Chico Xavier enfatizava a importância de ver o mundo através dos olhos dos outros e cultivar a compaixão como forma de melhorar as relações interpessoais e a comunidade em geral. Quando nós não permitimos praticar o perdão, nós continuamos sentindo sentimentos com uma baixa elevação vibracional. Sentimentos como mágoa, ódio, rancor, faz com que a sua vibração vibre muito baixa. Contrária da prosperidade. A prosperidade exige que você vibre no amor, na gentileza, na generosidade, na esperança, no carinho. Chico Xavier também deixou grandes frases que foram marcas na sua vida. Chico Xavier, entre tantos textos, deixou uma frase que é muito marcante para nós. Ele dizia assim: embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora e fazer um novo fim.
Esta frase nos lembra que sempre temos a oportunidade de mudar nossas vidas e criar um futuro melhor, não importa o que tenha acontecido no passado. Eu sei que você cometeu coisas no passado e eu também, mas era a cabeça que tínhamos na época. Sabemos que agora, com o conhecimento que faz parte da nossa existência, esses mesmos erros do passado não serão cometidos. Então, você não pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas agora as suas atitudes farão uma vida nova. Então, as suas atitudes, as suas ações e as suas escolhas de agora farão com que o universo entre em sintonia com você.